Fala aí, galera. Sou Antônio Simval, aluno do Colégio São Paulo. Tenho 18 anos. Hoje a gente vai ser universitário por um dia aqui na Universidade de Tiradentes, a UNIT. Vamos assistir uma aula de Teoria da Computação, do curso de Ciência da Computação. Desde pequeno veio essa paixão por computador e tecnologia e tudo. Queria saber tudo de computador e como o computador lá de casa era um pouco mais inferiorzinho assim à época. Aí dava muitos problemas, aí eu sempre queria saber, véio, como é que eu resolvi isso e aquilo. Assim eu fui me apaixonando assim pela computação e pela área. Acabei de sair agora daqui da aula de Teoria da Computação, muito boa a aula. O cara é muito bom, o professor é muito bom, os alunos são bem concentrados, todo mundo muito ligado aí. É bem diferente da escola. Ser universitário por um dia foi fantástico.